que eu trago aqui. Não sei por onde começar, vem me ouvir. Eu sou necessitado, ó Deus, ajuda-me. Depois de andar tantos caminhos, me achego a ti. Eu tenho tanto a lhe falar da minha dor. São noites mal dormidas, sou sofredor. Escuta essa minha voz tão embargada. Quero aprender a seguir a caminhada. Ó, vem, Senhor meu Deus, tenho a quem clamar. Só tenho a ti, Jesus, dá-me forças pra lutar. Escuta esse clamor que faço em teu altar. Senhor, vem me ajudar. Ó, vem, Senhor. Ó, vem, Senhor meu Deus, seguro em minhas mãos. Eu quero me entregar de todo o coração. Quero me ver feliz usando a minha fé. Em ti, Jesus de Nazaré. Vem, Senhor Jesus. Eu tenho tanto a lhe falar da minha dor. São noites mal dormidas, sou sofredor. Escuta essa minha voz tão embargada. Quero aprender a seguir a caminhada. Ó, vem, Senhor meu Deus, tenho a quem clamar. Só tenho a ti, Jesus, dá-me forças pra lutar. Escuta este clamor que faço em teu altar. Senhor, vem me ajudar. Ó, vem, Senhor. Ó, vem, Senhor meu Deus, segure em minhas mãos. Eu quero me entregar de todo o coração. Quero viver feliz usando a minha fé. Em ti, Jesus de Nazaré. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós entramos na tua presença, meu Pai, nesse momento, no clamor do meio-dia, porque, meu Deus, nós não temos a quem clamar, nós não temos a quem buscar, que de pronto nos atenderia com o Senhor, como a tua palavra ela diz, meu Deus, e nós queremos viver, meu Pai, como a tua palavra diz, pela fé. Então a alegria, a felicidade, a saúde, uma vida plena, abundante nessa terra,
Uma vida com qualidade, ela só pode ser possível, meu Deus, se nós vivermos pela fé. Porque se nós olharmos para os problemas, para as adversidades, seremos bombardeados, meu Pai, por tantas coisas. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, nesse momento pessoas entram, meu Pai, em concordância nesse clamor do meio-dia. Pessoas, meu Deus, aflitas, angustiadas, depressivas, meu Pai. Pessoas que não conseguem dominar os seus pensamentos, os pensamentos ruins, meu Pai. Pessoas, meu Deus, que já bateram em muitas portas, buscando uma ajuda, uma resposta. Aqueles, meu Deus, aqueles que até confessam a fé no Senhor, mas nesse momento passa por um momento tão difícil na sua vida, meu Deus, em nome do Senhor Jesus. E é por essas pessoas, meu Pai, que nós clamamos agora, por essa criatura, meu Deus, que se encontra fraca, desanimada, desesperançosa, talvez vítima, meu Pai, de uma força maligna, um espírito maligno que age no pensamento, na saúde, na família dessa pessoa. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, aonde estiver chegando essa oração agora, meu Deus, que o Senhor, meu Deus, eu não te peço agora que o Senhor envie os anjos, porque, meu Deus, os anjos agora não vão resolver. Os anjos agora, o problema que essa pessoa está passando, os anjos não podem resolver. Tem que ser o Senhor mesmo. Tem que ser o Senhor agora para visitar essa pessoa. Então vai agora, meu Deus, e toca nessa criatura. Toca, meu Deus, com as tuas mãos poderosas, com o teu braço forte, e começa a arrancar, meu Deus, de dentro dessa pessoa todo esse mal. Começa a remover toda essa praga maldita, toda essa força maligna do inferno que tem se levantado contra essa criatura. Oh, poderoso e santo de Israel, ouça, meu Deus, o meu clamor, ouça, meu Deus, a minha súplica agora, e visita essa criatura que se encontra no hospital, numa UTI, numa CTI, se encontra acamado, desenganado pela medicina, vivendo abaixo de medicamentos. Ah, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, dá um cabo a esse problema agora, dá um basta a essa situação agora, para que fique sabendo que o Senhor é o nosso Deus, que o Senhor é o Deus vivo, o Deus poderoso, o Santo de Israel. O Senhor não é um Deus de pau nem de pedra, não, meu Deus, o Senhor é o Criador dos céus e da terra. Nas tuas mãos está a força e o poder. Então visita essa criatura agora e começa a remover esse mal, começa a remover essa praga maldita, essa força maligna do inferno, em o nome do Senhor Jesus. Meu Deus, penetra com o teu poder, de vida em vida, de pessoas em pessoas, desde o alto da cabeça, a planta dos pés, e vai de encontro, meu Deus, a essa criatura, para remover esse nódulo, para remover esse tumor, para remover essa diabetes, essa depressão, essa ansiedade, esse espírito maligno que vem acorrentando essa família, nessa maldição, nessa miséria, nesse desemprego, nessa falência, nesse vício maldito que vem destruindo essa casa. Então visita agora, meu Deus, e vai arrancando todo o mal, vai arrancando as dores que
essa pessoa sente nesse momento, em o nome do Senhor Jesus, a tua palavra diz: invoca-me no dia da tua angústia, que eu te responderei. Então responda, meu Deus, responda o meu clamor, responda, meu Deus, a minha oração, em nome do Senhor Jesus, e começa a curar essa pessoa, libertar dessas correntes infernais, esse espírito maligno, esse demônio maldito que entrou na vida dessa pessoa através de uma palavra, através de uma inveja, uma maldição. Disseram que ela nunca seria feliz, disseram que ela nunca ia prosperar, e isso tem se concretizado. A vida dessa pessoa tem sido uma derrota, tem sido um fracasso, tem sido uma tormenta. Então vem agora, meu Deus, vem agora e manifesta o teu poder, manifesta, meu Deus, a tua grandeza, em o nome do Senhor Jesus. Manifesta, meu Deus, o teu espírito agora, aonde essa pessoa se encontra, e faça, meu Deus, essa pessoa te conhecer, faça ela conhecer a tua grandeza, em nome do Senhor Jesus. Só falar do teu poder. Quanto tempo eu te sirvo? Quanto tempo eu te sirvo? Sem te conhecer. Sem te conhecer. Esse Deus desconhecido. Esse Deus desconhecido. De quem tanto ouço falar. Ele derrubou muralhas. Esse Deus abriu o mar. Esse Deus abriu o mar. Mas de que me adianta com meus lábios te adorar, se a minha vida, ó Deus, não te glorificar? Sei que o tempo não mudou a força do teu poder. Meu Deus, eu sei que tu és grande, e eu vim te conhecer. Me faz te conhecer. Me faz te conhecer. Transforma minha vida. Faz os meus olhos verem o que não viram ainda. Não quero informações, se materializem, ó Deus. Quem não conhece a Deus, recua na batalha, mas quem conhece vai em frente, pois ele não falha. Quem conhece ao Senhor, na vida será sempre um vencedor. Sim, meu Deus, a minha queixa, hoje, meu Deus, a minha queixa hoje é de um revoltado, meu Deus, revoltado com o diabo, revoltado, meu Deus, contra esse espírito maligno, revoltado contra essa situação, meu Deus, que vem assolando o teu povo, revoltado, meu Deus, com esse espírito maligno que vem escravizando essa pessoa, meu Deus. Meu Deus, a tua palavra diz: a nossa luta não é contra a carne e o sangue, mas contra o principado, potestade, dominador, esses espíritos malignos que vem destruindo os lares, meu Pai, colocando essa pessoa na falência, na escassez, no opróbrio, na vergonha, na humilhação, meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Então ouça, meu Deus, o meu clamor agora. Ouça, meu Deus, a minha oração que faço por essa pessoa fraca, meu Pai, por essa pessoa desanimada, por essa pessoa doente que não tem força,
para abrir a sua boca, meu Deus, porque a dor que ela sente é tão grande, o sofrimento que ela passa é tão grande, meu Deus, que não há força, meu Deus, há só um gemido inexprimível, meu Pai. Mas o Senhor me deu forças, meu Deus. Então ouça, meu Deus, o meu clamor. Eu faço das minhas palavras, meu Deus, as palavras dessa pessoa que está enfrentando o pior problema da sua vida até hoje. Vem, meu Deus, agora e escancar essas portas de ferrolho, essas cadeias infernais que vem aprisionando essa pessoa. Espírito maligno que há anos você vem escravizando essa pessoa, maldito. Há anos você vem escravizando essa pessoa. Agora você tem que largar essa pessoa agora. Em o nome do Senhor Jesus, essa doença, essa enfermidade, essa fraqueza, essa derrota, esse espírito de miséria, meu Deus, vai queimando agora, do alto da cabeça, a planta dos pés, aonde estiver chegando essa oração, que chegue até o necessitado, que chegue até o aflito agora, e seja ele liberto, seja ele livre dessa cadeia infernal, seja ele livre dessa maldição hereditária, em o nome do Senhor Jesus. Sim, meu Deus, abre os céus e começa a consumar todo o mal, começa a queimar, meu Deus, toda a praga maldita, em nome do Senhor Jesus. Levanta, meu Deus, o que está caído, levanta, meu Deus, o que está prostrado, desanimado, e faça essa criatura ver, meu Deus, a tua glória, em o nome do Senhor Jesus. Em o nome do Senhor Jesus, eu dou a ordem a todo mal, eu dou a ordem a todo espírito maligno que age na vida dessa pessoa. Pode bater em retirada agora, saia da vida dessa pessoa agora. Doenças, depressões, ansiedade, dores no corpo, nódulos, tumores, seja agora arrancado, seja agora removido essa infecção generalizada, meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Vai queimando, do alto da cabeça, a planta dos pés, aonde tiver uma pessoa doente agora, toca, meu Deus, nas pernas, toca na coluna, toca nas vistas, remove essa dor de cabeça, esse demônio que faz a cabeça dessa pessoa doer. Ela vai aos médicos, ela faz uso de medicamentos, ela já foi a psiquiatras, e essa dor de cabeça não cessa, essa dor de cabeça não para. Sai daí agora, demônio, é você que está por trás dessa dor de cabeça, em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, vai queimando, vai queimando, vai queimando, 70 vezes mais, do alto da cabeça, a planta dos pés. Meu Deus, que haja uma cura, que haja uma libertação agora, no clamor do meio-dia, esse espírito de mortandade, ele não pode permanecer na vida dessa pessoa, esse demônio maldito que tranca os caminhos dessa pessoa, esse demônio maldito que leva essa pessoa para a lama, para o lodo. Sai daí agora, em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, queima, vai queimando, vai queimando, 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus. Estenda as suas mãos para esse altar agora, e que desse altar saia o poder, que desse altar saia a cura, o remédio que essa pessoa precisa, a libertação que essa pessoa necessita, em o nome do Senhor Jesus. Meu Deus, vai queimando, vai queimando, vai queimando, 70 vezes mais, em o nome do Senhor Jesus. Coloque as suas mãos no alto da sua cabeça, ou no local da enfermidade. Você que me acompanha no clamor do meio-dia, você que me acompanha e você crê no poder de Deus, você crê no Deus vivo, o Deus da Bíblia, o Deus que abriu o mar vermelho. Então coloque as mãos no alto da sua cabeça ou no local da enfermidade, em o nome do Senhor Jesus. E toda dor, toda doença, toda enfermidade, esse nódulo, esse tumor,
Esse caroço, essa pessoa fez exames e constatou um câncer, constatou um tumor. Eu dou a ordem a esse tumor agora, eu dou a ordem a essa enfermidade agora. Saia do corpo dessa pessoa agora. Essa ansiedade, essa depressão, essa insônia, esse espírito maligno, abandona o corpo dessa pessoa agora. Meu Deus, toca nos rins, toca nos fígados, no pâncreas, no coração. Vai removendo essa hérnia, hérnia de disco. Vai removendo toda a dor na coluna. Toca nos olhos, meu Pai. Toca agora, em nome do Senhor Jesus, essa lepra, essa ferida que não cicatriza. Em nome do Senhor Jesus, toda macumbaria, toda bruxaria, saia daí agora. Eu não estou pedindo, eu estou ordenando. É uma ordem, em nome do Senhor Jesus. Saia do corpo dessa pessoa, maldito. Saia do corpo dessa pessoa agora. Em o nome do Senhor Jesus, diga meu Deus, diga meu Deus, diga queima todo mal da minha vida, do meu corpo, dos meus caminhos, diga para sempre, em nome de Jesus, de Jesus. Jogue as mãos com fé e diga, sai! E não volte nunca mais. Diga, meu Deus, em nome de Jesus, eu tomo posse da minha bênção, do meu milagre, para a glória do Senhor Jesus. Diga amém, diga graças a Deus. Passa a mão no seu rosto, passa a mão no seu corpo e seja livre de todo esse mal, de todo esse flagelo, em nome de Jesus. Ora que melhora. Ora que melhora, ora que a tristeza vai embora. Ora que melhora, ora que melhora, ora que melhora, pode receber sua vitória. Muito boa tarde, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Ora que melhora e você pode receber a sua vitória. Tome posse da sua bênção, do seu milagre, em nome do Senhor Jesus. Receba aí a sua cura, onde quer que você esteja, seja qual for o problema que você venha passar. Tome posse em nome de Jesus, pois a Bíblia diz, tudo é possível ao que crer. Então creia que esse problema, essa doença, essa praga, essa miséria, já foi vencido lá na cruz do Calvário, em nome de Jesus. A promessa do dia hoje está no livro de João, capítulo 4, versículo 14, que diz assim, ó, mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca terá sede, porque a água que eu lhe der, se fará nela fonte de águas que salte para a vida eterna. Quem beber dessa água, quem provar do Senhor Jesus, nunca mais vai ter sede. Talvez você é uma pessoa que tem sede de ter uma saúde, tem sede de ter uma família abençoada, talvez você é aquela pessoa que já bateu em muitos lugares, mas você não encontrou ainda a fonte dessa água da vida. E qual é essa fonte? Aonde eu encontro essa fonte? No Senhor Jesus. No Senhor Jesus. Uma vez que você prove, beba dessa água, nunca mais você terá sede. Pastor, eu quero beber dessa fonte, eu quero beber dessa água. Então esteja conosco domingo, na busca do Espírito Santo, e essa água vai ser lhe dada e vai saciar essa sede que você tem aí incansavelmente buscando matar essa sede, mas até então ela permanece, ela continua e nada de você ser saciado. Domingo você deve buscar o Espírito Santo conosco em nome de Jesus. Prepare seu copo com água, sua peça de roupa, fotografias, deixe eu abençoar as águas, abençoar todos os dizimistas em nome de Jesus. Senhor meu Deus e meu Pai, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, eu oro nesse momento por todas as peças de roupas, fotografias, documentos,
águas que essa pessoa coloca, consagra, abençoa. Meu Deus, que dos céus o Senhor derrama sobre essa água o remédio, a cura, a vida para essa pessoa que já não tem mais. Em o nome do Senhor Jesus, quando ela beber dessa água, meu Deus, que ela seja saciada, que ela esteja bebendo dessa fonte, meu Deus, que jorra vida, meu Pai. Em o nome do Senhor Jesus, abençoe a vida de todos os dizimistas, meu Pai, os ofertantes, que o Senhor abre as janelas dos céus e derrama bênçãos sem medidas. Aonde essa pessoa tocar, as portas vão se abrir. O milagre financeiro vai acontecer em o nome do Senhor Jesus. Meu Deus, que essa pessoa nunca mais, meu Pai, venha gastar com aquilo que não seja pão. Amarra o espírito devorador, esse demônio que age na saúde, na vida financeira, fazendo essa pessoa gastar com medicamentos. Esse que tem uma causa na justiça, dá ele essa causa ganho, pois eu abençoo em o nome do Senhor Jesus com a bênção do possuidor, que ela possa possuir, meu Pai, o melhor dessa terra, como a tua palavra diz: se quiseres e me ouvir, comereis o melhor dessa terra. Assim seja na vida de todo dizimista, em o nome do Senhor Jesus, pois eu abençoo a tudo e a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém e graças a Deus. Ora que melhora, com o pastor Lucas. Esse mês de agosto nós estamos vivendo essa campanha Ora que Melhora. Reclamar, murmurar, não resolve. O problema está aí. O diabo entendendo que quando você reclama, você se distancia de Deus. Então o segredo é: ora, busque. O Senhor Jesus, ele já alertava os discípulos na vigilância, está na oração. Por isso, ore junto com a gente. Meio-dia, ora que melhora. Que Deus abençoe a todos, uma boa tarde, e fique na paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo.